Ângelo Molideca, José dos Santos, principal resultado da luta. Patrick. Ângelo Molideca, José dos Santos. Sênior Marrom, Médio. Sênior Preta Leve, premiação. Premiação Sênior Preta Leve. Marivan e Ernesto Garcia, premiação. Sênior Marrom Masculino Médio, Ângelo Molideca e José dos Santos. Acabou que aparece aqui a balança, preciso do resultado da luta. Sênior Marrom Masculino Médio, por favor, comparecer aqui na área da balança. Ângelo Molideca, bota de jiu-jitsu, José Santos, arquibancada. Eu preciso do resultado da luta de vocês. Árbitro Márcio, comparecer na área 4. Árbitro Márcio. Árbitro Ramones, comparecer à área 4. Premiação Master Preta Pena, campeão Alexandre Almeida, vice-campeão Maurício Conceição, terceiros Adriano Stanislau e Rodolfo Zanini, compareçam à mesa de premiação. Alexandre Almeida, Maurício Conceição, Adriano Stanislau e Rodolfo Zanini. Categoria Marrom Sênior Masculino Médio, Anjo José dos Santos, acabou com para ser que as pesagens. Sênior Marrom Médio, Fábio Camargo, Rodrigo Vicentini. Sênior Marrom Masculino Médio, Vicentini, Fábio Camargo. Próxima luta, ringue 2, final, Master 30 pesado, Carlos Ferreira e Maurício Carra.
Ringue 2, final, Master Preta Pesado.